Como sabem, em Portugal, o que não falta são mentirosos. A nossa literatura está cheia de embustes, de coisas que... Isto começa... As próprias cinco quinas começam no milagre de Ourique, que nunca aconteceu. A independência portuguesa assenta ali nas atas das Cortes de Lamego. Também nunca houve cortes em Lamego. E a nossa saudade está ligada ao Dom Sebastião, que há de voltar. Imaginem lá se o Dom Sebastião há de voltar alguma vez. E em Portugal não parece mal virar a casaca, nem parece mal estar num partido e passar para o outro, nem parece mal prometer o que sabe perfeitamente nunca se pode fazer. Em Portugal não há o culto da verdade. É triste, mas é assim. Pois como é possível que o único réu acusado do crime de mentira seja em Portugal o nosso irmão Fernão Mendes Pinto? Bonzinho, e vamos ter que ir embora. Eu não vou. Eu fico aqui também. Eu também.